beleza? Oi? Vamos lá, então. Bruninho, boa tarde. Com a hashtag Amassa Pergunta, a torcedora Esther está mandando para você aqui no Twitter. Bruninho, você espera ter mais oportunidades após a chegada do Levi? Boa tarde, Esther, aqui. Sim, eu espero sim. Eu fiquei sabendo que o professor Levi deu a oportunidade para a juventude. Eu estou trabalhando para isso, né? Para quando surgir a minha chance, eu estar preparado da melhor forma possível. Ô, Bruninho, trabalhar com um treinador como o Levi, que está chegando agora, conhecendo o grupo, conhecendo jogadores, jovens, talentos como você, também jogadores experientes que ele já trabalhou, foi campeão aqui dentro, que acho que isso manda muito. Isso para você, que está aspirando muita coisa no futebol, é importante? O que que você faz? O que que você procura ali demonstrar nos treinos, até em termos de amadurecimento? Você acha que isso é legal? Sim, sim, isso é muito importante, né? Essa troca com a experiência e a juventude faz realmente bastante diferença. No treinamento, eu procuro sempre dar meu melhor, aprimorar o que não está legal, assim, e eu creio que vai dar tudo certo. Ô Bruno, você sabe que a convivência que eu tive com seu pai é um negócio fantástico, grandes momentos. Ele te orienta, como é que é o seu convívio com ele, que foi um jogador, jogava na lateral, jogava no meio, era um coringa do time do Galo, teve grandes momentos. Ele te orienta em termos de posicionamento, o que é que você deve fazer, a tradição do Galo? Sim, sim, ele me orienta bastante, para falar a verdade. Ele cobra muito, assim como faço um bom jogo, ele me elogia, ele dá a opinião dele, mas também quando não está muito legal, a cobrança é no carro ali, para voltar para casa é complicado, para falar a verdade. É desse jeito. Qual que é o peso, Bruninho, para vocês nessa reta final de campeonato? Acho que depende só de vocês, né? Conseguir esse objetivo, que é um objetivo importantíssimo para o Galo, que é uma classificação para a Copa Libertadores. Como é que vocês encaram esses próximos jogos, a começar com o Ceará fora de casa? Sim, a gente sabe que realmente o momento não é bom, mas nosso grupo é muito qualificado, né? Temos grandes jogadores e nós vamos sair dessa. Eu tenho certeza que nós vamos conseguir sair dessa, porque nosso time é bom e vai dar tudo certo. Bruninho, você falou aí que o Levi é um treinador que gosta de dar oportunidade para garotos, e de fato a trajetória dele mostra isso, mas na conversa que ele já teve com vocês aí no vestiário, na pré-eleição dele antes do jogo, ele já falou alguma coisa nesse sentido também, que é para todo mundo trabalhar da mesma forma? O Levi realmente nas passagens anteriores pelo Atlético já mostrou que não tem medo às vezes de tirar um jogador experiente que não está bem para colocar um garoto. Ele já falou algo nesse sentido para vocês também? Sim, no jogo contra o Botafogo mesmo, após a volta do intervalo, ele conversou lá com o banco que se precisasse, ele ia colocar quem for para agregar no jogo. Estou aqui, é a oportunidade, estou preparado, acredito que sim, que estou preparado, estou aqui para ajudar. É mesmo, porque quando assumiu o CS7 Câmara, ele falou, fez uma revolução na base, essa coisa toda, que o investimento seria da base, né? E você está surgindo da base, está na hora do investimento. Ah, sempre estive aqui, né? Trabalhando, buscando me aprimorar e estou à disposição. É interessante, Bruninho, porque o torcedor pede muito, até nessa linha de base, jogadores jovens, jogadores que vestem a camisa do Atlético, sabendo do tamanho, da proporção que é o clube, porque eles estão aqui e conhecem muito da história e vivenciam desde muito novos, né? Desde muito novos todo que é Atlético. Isso, de alguma maneira, cai bem para vocês? Desculpa, mas eu não Você entendi. É muito jovem. A torcida apoia, então você vivenciou muita coisa, base, até chegar no profissional. E a gente percebe que a torcida gosta, passa carinho, passa incentivo. Quando vocês entram mais novos, isso dá até uma força maior dentro de campo? Sim, sim, realmente. A torcida, ela pede muito, ela apoia bastante, inclusive nas redes sociais, que onde eu convivo mais, recebo muita mensagem de apoio, confiança. E eu espero dar de volta esse sentimento para o torcedor. Bruno, teu pai chegou a trabalhar com o Levi? Ele já falou, só que tipo, agora eu não lembro ao certo, mas acho que sim. E o que você já entendeu do Levi, desse jeito do Levi? O Levi é um cara que é comunicativo, né, brincalhão, acredito que seja linha dura também com vocês, que tem que ser. O que você já entendeu do estilo Levi Coop? Sim, ele é um técnico mais experiente, claro. Ele cobra bastante, ele é vontade, a técnica, a finalização, coisas fundamentais no jogo, para falar a verdade.
O Bruninho, em relação ao dia a dia, né, o Levi já mostrou, logo no primeiro treino dele ele já fez um coletivo, e na apresentação dele aqui também ele falou que gosta de, por exemplo, em dias de treino depois dos jogos que os titulares costumam fazer o regenerativo, ele gosta de fazer treino entre os reservas e os garotos da base. A importância desses treinos mais intensos, vamos dizer assim, para os jogadores que não vêm jogando com frequência, para manter o mesmo nível ali físico e técnico também. Sim, realmente, porque querendo ou não, o coletivo é um espelho do jogo, né? É bom você, como você deu o exemplo, de os titulares jogaram no domingo e na segunda a gente fazia um coletivo, os que não foram relacionados. É bom, você pega ritmo, condicionamento físico e tudo mais. Boa, beleza? Ok, show. Valeu. Valeu. Davi, boa tarde. Com a hashtag Amassa Pergunta nas nossas redes sociais, a gente está transmitindo sua coletiva ao vivo agora. O Regis, ele está mandando aqui para você. Davi, como tem sido sua adaptação e o que você acha da estrutura aqui do CT da Cidade do Galo? Bueno, boa tarde. Regis, creo que minha adaptação vem sendo bastante boa. He pegado bastantes minutos, así que feliz por isso. E, bueno, la estructura del CT es increíble, es una de las mejores de Brasil y me animaría a decir que de toda América, así que feliz por estar en este club tan importante y seguir trabajando para lo que viene. Terence, quando troca o treinador, vamos dizer assim,
se equilibra para todo mundo lutar por uma vaga entre os 11 que vão começar. Todo mundo fica, parece que no mesmo nível, assim, até em termos de entendimento por parte da comissão técnica. Você também encara assim, você acha que a chance de ser titular, ela pode existir real para lutar por uma vaga nessa equipe do Atlético, mostrar o seu valor, o que você sabe fazer dentro de campo? Sí, acho que todo jugador, sea entrenador que sea, no importa, aunque cambie de entrenador, tiene que trabajar día a día, eso se lo tiene que ganar, eso es mentira que un entrenador va a ganar, va a regalar a vos ese titular, no. Aquí es un equipo grande y si vos quiere jugar, vos tiene que trabajar mucho para eso y se tiene que ganar su puesto. Es claro que al cambiar de entrenador hay nuevas expectativas, pero como te digo, hay que trabajar para estar entre los 11. Agora, o Levi já demonstrou a ideia dele, né? Já no domingo, já entrou, está fazendo as observações dele. É um momento que você tem que mostrar, né? Sim, acho que no jogo entrei muito bem. Creio que cada dia me vou sentindo mais cômodo, mais seguro aqui. E, bueno, como te digo, minha adaptação vem sendo boa, assim que tem que seguir trabalhando. O Terans tem um desafio importante, que é o Ceará na segunda-feira, fora de casa, mas o Ceará tem esse compromisso hoje, meio de semana. Também é momento de vocês observarem o adversário, observarem o comportamento de um time que, inclusive, vem fazendo uma boa campanha no segundo turno do Campeonato Brasileiro, uma campanha de equipe que está querendo realmente sair dessa condição incômoda de zona de rebaixamento. Sim, nós temos uma semana para observar o rival. Y bueno, trataremos de plantear lo nuestro. Nosotros somos atléticos y tenemos que ganar a cualquier equipo. Tenemos que jugar de igual a igual. Sabemos que estamos en un momento de que se nos está siendo complicado ganar. Así que bueno, iremos allá a tratar de lograr esos tres puntos importantísimos para seguir en la zona ahí de clasificación. Terans, como é que está a sua motivação? Você acha que até o momento você teve as oportunidades que merecia para jogar? Está dentro da sua expectativa aí, às vezes que você entrou no time, como é que está isso na sua cabeça? Acho que a cabeça do jogador tem que estar sempre focada, sabe que em qualquer momento pode tocar, assim que, como te digo, eu venho trabalhando muito bem, assim que esperando a chance para poder iniciar entre os 11, que é o que eu quero. Ô, Terans, no Horto o Atlético tem uma boa campanha, mas fora de casa o Atlético vem mal. Vence poucos jogos. O que precisa fazer para vencer esses jogos fora de casa? Acho que tem que trabalhar. Essa é a clave. Tem que trabalhar dia a dia, em cada treinamento. E, bueno, agora hay que plantear este jogo, que é muito difícil contra um rival que vem fazendo as coisas bem. Assim que, como te digo, trataremos de ir e lograr esses três pontos importantíssimos. Terans, você entrou no jogo contra o Fluminense e a gente viu você muito incisivo ali buscando gol o tempo todo, inclusive chutando bastante fora da área. Eu queria saber se foi uma recomendação do Levi e se aquele espaço que você ocupou no campo ali contra o Fluminense, às vezes caindo mais pela direita, puxando para dentro para utilizar o chute, que é seu ponto forte, realmente é o lugar do campo onde você se sente melhor. Sim, eu já jogava na posição onde me colocou o treinador e me sinto muito cômodo aí por dentro, assim que... Como te digo, me sentí muy bien en el momento que entré al juego. El partido estaba muy difícil. Y bueno, si bien no pudimos ganar, pero hay que seguir trabajando, seguir sumando minutos, que es importante para el futuro. ¿Qué você acha que você tem que fazer para ganhar a confianza en definitivo do treinador, do técnico Levi Rupp, que acabou de chegar? Y eso es con trabajo. Como falei antes, día a día tem que trabajar mucho, demostrar al entrenador que tem qualidade, que quer estar entre os 11, e nada mais, é trabalho e lutar por este clube que se lo merece, com um equipo muito grande. O Levi Rupp já mostrou aí que ele gosta de dar treinos muito intensos também para jogadores que não vêm jogando com regularidade, né? No primeiro treino dele, que já foi um coletivo, ele já falou aqui que pretende fazer treinamentos entre os reservas e o sub-20. Queria saber a importância disso para vocês que não vêm tendo uma regularidade de jogos para manter ali o nível físico, técnico, etc. Sim, creo que hay jugadores, no solo yo, hay muchos jugadores que han llegado que ha sido difícil la adaptación, porque el entrenamiento no hacía mucho colectivo. Ahora que vino Levi, él está haciendo eso, es muy bueno para el jugador que
que não está jogando, sabe? Porque o jogador que joga sempre, ele tem outro ritmo. O jogador que não joga é muito difícil entrar na partida, como eu falado antes. Assim que isso vai ser muito bom para todos os atletas.